A Associação Médica Brasileira lançou hoje, junto com outras entidades que representam profissionais de diversas especialidades, um protocolo de recomendações para triagem de pacientes em cenário de crise em UTIs. São critérios para que os médicos possam definir da melhor forma possível como usar os recursos cada vez mais escassos na pandemia de Covid-19 para tratar pacientes em estado crítico. E na sua participação de hoje, o cientista político Humberto Dantas destaca a instalação da CPI da Covid-19. Olá, olá amigos, olá Ana. Ana, ontem no final do dia a gente foi tomado pela notícia de que o ministro Barroso tinha intimado o Senado dizendo: vocês são obrigados a abrirem a CPI da Covid-19. Como eu sou muito crítico, e todo mundo sabe disso, desse ativismo do Poder Judiciário no Brasil, logo eu falei: rapaz, mais um capítulo dessa história insana. Mas hoje pela manhã eu fui pesquisar para ver se o ministro Barroso tinha razão em dizer para o Senado que o Senado tinha que instalar a CPI. E o ministro Barroso está coberto de razão. O presidente Jair Messias Bolsonaro saiu ameaçando, dizendo que o ministro do STF tem que sofrer impeachment, etc. Eu concordo plenamente que a gente tem que questionar todos os dias os ministros do STF. Eles fazem parte do modelo democrático que nos permite questioná-los. Mas nesse caso em especial, o ministro Barroso tem razão e errados estão Bolsonaro e Rodrigo Pacheco, presidente do Senado. Explico. A Constituição diz que a CPI é a arma da minoria. E reunido um terço necessário para a abertura de uma comissão parlamentar de inquérito dentro do Poder Legislativo, não cabe escolha, tem que ser aberto. Em algumas casas legislativas, Ana, existem limites de CPIs que podem acontecer ao mesmo tempo, o que não se aplica ao Senado, não tem limite. Elas devem começar e terminar na mesma legislatura, e a despeito de os mandatos dos senadores terem 8 anos, aqui a gente está contabilizando 4. Mas dá para começar e terminar tranquilamente esse ano. Isso significa dizer, presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que o senhor defende a agenda do Poder Executivo e que chegou ao posto em que chegou com o apoio do Poder Executivo, isso ninguém está discutindo, isso é política. Mas isso não lhe dá o direito de afrontar a lei. Instale a CPI do Covid-19 já. E não é porque eu sou a favor ou contra nada, é porque a lei manda que seja assim. Nesse caso, o STF está coberto de razão. Avança, democracia. Avança.